sila, tita Mora Mora. Hindi na naman pumaluan d'yo. Ata lang ang naso. Hindi na naman pumaluan d'yo. Ita no, bebe, sa tempe mo. Ya. Baza fadil sila. Amen. So, mi second milieu, lenda yung fa kulamba nur na lege trosa tari. Yose, fa izi plutona lege stiu kiti. Izi ra trosa tan fi tari. Yo, tse o mi sfa. Mo mi sa no jenga fanjo. Lanjan no si se, so no mi sa mezi nga fo. Ya, baza fadil sila. Yis kambo mi sa mezi. Ya, zan dek ni sulet ka. Atis ka tenga pinam nga maring. Ang mula samba-samba no nindo. Eh, ents kina kita pinam nga. Fo, zan ya metra si se. Zan ek ka ni second milieu zang na miu kono. Não que caminho que ambas gente não vá problema não mano não é que missa o tibé e a me efeito que lhe missa menos hein 25 mil é não tinha ram missa nada é faz back zinho faz quanto mil de quem ganhou caminho tibé mano foi mete fo merci zela e tenha nam nga maringa de vim para debater com a garangue zela e mas que sazante olha que sazante tenha exato tenha mil a bolas quanto mil mano mil não vai ter zique zela depende no exemplo do frango bola mais ya merci zela e alô fo tenha anjei zime assim que fala que não há coisa bevo de ter normalinho bol Bonjour! Quel est ce que tu as fait? C'est ce que tu as fait. Ah! C'est ce que tu as fait. Oui, quoi faut-il? Tu as fait 20-20. Tu as fait ma main. Ah, c'est ce que tu as fait. Oui! Bonjour, Vichy. Ah, c'est ce que tu as fait. Ario for salon, jambi, coho. Ah, no, mas assim não dá nada. Zaiska, ó. Zaiska, já fiz na faísu. E aqui tá tudo campurano, e ambos lá fumam. Não, mas era muito tudo. Ah, que mano, quando marem ninguém vola, mano, ninguém vola se quer limpar na casa, se quer vencer em comida, que já me sei a loucura. Que mano, quando marem. E a, já estamos em comida nesse cantinho. E a, já temos dois na minha 95. Que Exato, como se ela fosse. Que tu me fumas um pouco, zinga não, se me tiram bolo. Hm? Zami logo tem delicol. Delicol? Uh-uh. Aí ele, mais um mood. Tio. Zinga não. Ia, zan. Nadino, sulet. Ah, então tu tinha um curangente que foi esquivola, zinga malu. Ah, iê. Ramkes esquivola, zinga malu. Já estamos em quinze meses cantinho. Já estamos aí na mesa 95 mil. Exato, sim, senhor. Não sei. Tem que ser a bebê, cara. Puta, que é que é? Já não tem 50 mil, na mesa 95 mil. Bola, mas 25 mil na boca, não é? Aí lá, me dê cura, não esquece. Ehe, vamos lá. Ah, não, olha, não, que bola. E já continua na bola, não falou nem de retorno, não. Ah, não, de que coisa era bebê? Ah, cato já. Que ainda estou com bola na 95 mil, não. Vou já ver. Então, sim. 50 mil no drama que estamos no, 25 mil na mesa nós já. Então olha uma 20, mais um drama. Já. 20 de cada um. Am 50 mil no drama que o 25 na mesa nós já. Já. Bola mil 5, 25 mil na mandram no ano. Ah. Sanil antes que 0-0. Isso que somos talões são tis. Ah não mano, porque tira na porque ela andra na, só na porque tensiona. Ah não, ele não se gasta mil drama, ame 25 mil na mano, fumando 25 mil drama. Ora me, 25 mil na. 25 mil naik. Saat pun kita menonton. Ah, no, no. Saat pun kita masih kant mil eh. Zira kita mora-mora. Ini mana maluan jayo. Ata langan nas. Ini mana maluan jayi. Ini tanah bebe setempat mu. Ya, ada besar abis. Sao, ini dengan pola tam nas. Ya. 25 mil. Ya. Is anak 25 mil. Tanah bebe. Cakap nangan 25 mil. Ini dengan 25 mil tam nas anu. Ano isso é para ganhar 25 mil? De quem sei? É para vida, sei que para mangar dinheiro. Ah, civita, civita, vou lá te matar, né? 25 mil, e mano 25 mil amanhã. Sim, mano, eu vou lá na fazer uma na gamnás. Indra ande, mano, para mangar. 25 mil, já ganhou 25 mil. Amanhã matamos dinheiro, ganhou. Isso é que amanhã tem a Maria. Iram ser não indo que polícia que pediu para não. É, tá andando no meu barulho, já vamos separar. Ou mengapa separa? Oh, mengapa separa? Kau izi ya, separa mesti. Izi ni dengan polis sekitar mil tamna, tamna sih. Iya. For 25 mil tamna, di mari. Iya. Kena mil kuai. Iya. Sangarangan eh, ampuh di tamna. Iya. Kek, ini antek volam nasu, F anangan volas yang kaza. Alah.
rahazo tsara zegny izy nilina 50 000 taminao fa anao ndraiky tsisy 50 000 fa 25 000 fa nisy taminao zegny nampindaminao izy voilà anao mahazondra magnanjay ary indra mba tsy mazava aminao amizayke anao ny anagnany vola fa tsy izy anagnanao vola za anao vola nampindraminy tamizegny fa taminao mahazondra vady tompony agnavotro hely ndraiky ka nagnangy anao tena tsisy angalaky polisy zalahy e